Fala, baixistas, tranquilo? Tem um recado muito importante para vocês. Nos dias 18, 19 e 20, totalmente na faixa, estarei passando para vocês os três pilares mais importantes do contrabaixo. Isso que vocês ouviram agora é um deles. Então não perca essa oportunidade e marque na sua agenda aí. Dias 18, 19 e 20, hein? Te aguardo do outro lado.